Aqui, ó, eu encolho a mola da válvula, tá vendo? Ó, e tira a trava. Aí botei a última trava aqui. Cadê a outra trava? Tá faltando uma trava. Gente boa, sumiu a trava, velho. Porque no dia que eu tava desmontando, eu tava tirando aqui, grudando no imã, e ele e o irmão dele tirando, né? E eu não sei o que ele fez. Ele sumiu a trava. Já procurei aqui, ele tinha botado nesse pratinho aqui, ó. Esse prato limpinho. Tá faltando uma trava. Enfim, montei todos aqui, botei os tuchos. Ficou faltando uma trava. A benção. E aí travou aqui. Não monto o comando. Não monto o coletor, porque vai me atrapalhar aqui. Outra coisa que eu vi, eu tenho que fazer um macho nessa rosca dessa vela aqui. Vamos agilizar meu lado aqui, ó. Cara, o bicho limpou o coletor limpo demais. Falei pra ele meter o produto aqui, mas não ficou bom não. Tudo bem. Tô trocando aqui os retentores. Vou colocar no cabeçote ali. A trava, não sei onde esse cidadão botou, né? Trocar essa junta aqui, velho. Ainda vai ter que falar mal de mim ainda que eu tô. Ah, fez o motor no chão. Fez o cabeçote igual a cara dele. Ah, fazer o que, né? Tá aí o conteúdo pra você curtir e fazer seu Palio Fire em casa. Seja feliz. Olha aqui, motor e câmbio, como é que eu montei. Virei o motor de cara no EVA assim, ó. Peguei um ajudante ali chamado minha esposa e botamos o câmbio. Aí, olha a arte. Foi na guia aqui. Prendi esses dois parafusos aí, ó. Tá preso, agora é só deitar. Importante é o colar, tá? De embreagem. Que ele tem que entrar na... São dois ganchos que entram no atuador ali dentro. Dá pra ver daqui. Enfim, tem que ficar por dentro, senão fica errado. E aí eu amarrei ele aqui pra ele não soltar o colar, pra o colar não cair. Aí dá pra colocar assim, uma forma nova. Só derrama um pouco de óleo de câmbio, mas tinha pouco óleo no câmbio já, porque eu tinha tirado. Mas facilita o serviço. Tá aí, ó. Sei que os puristas aí, os gourmets da mecânica vão se retorcer, morder a testa, mas tá aí. Olha aí a montagem. Tá aqui o cárter no EVA para não forçar muito. Motor de partida, o motor de arranque, parafusos. Todo mundo preso aí. Aqui, deixa eu mostrar o vídeo. Ponto morto superior do segundo e terceiro pistões. Ponto morto superior do primeiro e quarto pistões. Aqui, ó, fabricamos uma guia aqui para descer o cabeçote aqui. Junta. Essa junta sabor aqui é a única que eu vi que não tem esse lado para cima, mas esse lado aqui é para cima, não tem como ser por diferente, porque se montar diferente vai dar errado. Bater na furação. Pistão baixinho. Ó. Frente do motor. Tá vendo? Sabodi. Se botar invertido, não bate a furação. Tá vendo? Não tem muito pra onde errar aqui não. Tá aí. Vamos descer o cabeçote em cima. Já que nós montamos o motor no chão, então tem que botar no ponto também, sem ferramenta, né? Vou botar aqui, ó. Alinhar aqui. Aqui no zero. Para não falar que, né, eu conferi, né, com o relógio comparador aqui no pistão, mas tá certo. E aqui a polia que é boba. Tem maior jogão essa chaveta dela. Aqui, ó. Eu acho que é para dar no meio do sensor de fase aqui. Daí ela vai ficar essa chave aqui, ó. Esse dente aqui, ó, nessa cava aqui, ó. Olha lá, ó. No olho. E vai dar bem no meio do sensor de fase. Vai ser onde que eu vou deixar ela aí. E aqui atrás, assim. Claro que tem que ter a ferramenta aí, mas a gente não tem a ferramenta e a gente vai montar do mesmo jeito. E ali embaixo no zero, tudo no olho. Montou no chão, lavou no chão,
retífica no chão. Fazer o que? Chore. Ó, tensionei pra cá, tá? Esse tensor aqui é tensiona pra cá ele até pega aqui, não dá. Na literatura fala pra usar uma ferramenta que tem um peso aqui e tal, mas a gente não tem aqui. Foi tudo no raizão aqui mesmo, tá? Mas tá montado. Esse aqui eu alinhei aqui, ó. Aqui, que a polia é boba, né? Lá atrás eu alinhei igual eu mostrei, aqui no PMS do pistão. Tá, beleza, já rodei aqui, beleza. Esse não choca a válvula. Então, vai bem aí. É isso. E agora, tá quase no finalmente aí. Montei a tampa de válvula, botei cola só nos cantinhos, ó. Nos cantinhos da junta. Nela toda não coloquei, junta de borracha. Apertada aí com 1 kg a tampa. Tá no esquema aí. Agora é botar as capas e botar no carro. O companheiro não vem me ajudar, tem que fazer o carro dele sozinho aqui pra mandar o carro embora, que tá me atrapalhando aqui. Eu já montei, eu e a mulher aqui no lugar. Hoje foi véspera de feriado aí. Eu e a mulher aqui pegamos firme aqui, colocamos esse motor por baixo. Coxinho novo. Travado. Eu sei que eu não mostrei como é que faz, mas não tinha jeito. Só nós dois aqui. Tinha nem jeito de mostrar. Está aqui já no caminho já. No caminho da montagem. Vou colocar aqui o junta, coletor. Agora já são 10 horas da noite praticamente. Eu vou parar por agora. E amanhã não continuo não, porque amanhã é o dia das crianças. E essa criança aqui amanhã vai ter folga. É por aí. Ó, a intenção desse palio aqui não era nem eu montar, era o dono fazer o motor dele aqui. Eu só cedi o espaço. Mas no fim da história, como ele não podia vir, eu fui fazendo, fui montando. E tá aqui. A correia aqui, ó, da direção hidráulica. Eu folguei aqui, folguei isso aqui, ele veio pra perto. Aí eu coloco a correia, depois eu estico aqui, ó, com isso aqui. Vejo a tensão dela, se tá boa, ó. Tem que estar boa, mais ou menos 1 centímetro de jogo, 1,5. Depois eu vou, travo aqui e aperto aqui, tá apertada. A correia de acessórios da alternador e ar-condicionado, o desenho dela é assim, ó. Eu pego esse tensor aqui com a chave 15, tensão ali empurro pra lá, ó, pra trás do motor. Esse tensor vai ficar um pouco distensionado, eu boto ela assim, ó, por dentro, tá? Esse é o desenho. Aqui o suporte do motor, tive que trocar esse coxinho, troquei. É tranquilo de fazer. Parte da montagem aqui. Eu não mostrei porque eu tava fazendo sozinho. Aqui eu tava colocando óleo no câmbio, ó. Eu abri aqui, botei uma mangueira lá dentro, ó, tá vendo? E botei lá por cima pelo funil. Aqui é o sensor da marcha ré. Tá aqui o filtro de óleo. Aqui, como o motor tava novo, bomba de óleo, eu botei óleo por aqui com a mangueira, ó, pra carregar, até que ele começou a derramar, pra carregar o filtro de óleo parcialmente, pra poder ter óleo dentro da bomba de óleo, tá? Aqui por trás, ó, motor de partida. Tá ligado assim, um fiozinho marrom e esse fiozinho dessa vermelha aqui. Esse mesmo dessa vermelha vai no alternador aqui. E tem o fio preto dele aqui, ó, que é a luz do painel, esse aí. Aí lá em cima tem um sensor de fluxo, o sensor de MAP, pressão coletor, pressão do coletor, pressão positiva do coletor. Aqui eu tenho essa tomada aqui, sensor de velocidade. Esse cabo aqui não é pra estar aqui, ela pra cima. Ali eu tenho um sensor de detonação, ó. Aqui, ó. Sensor de detonação. E lá pra cima eu vou mostrar. Ali tá os cabos da seleção. Aqui sensor de rotação. E aqui interruptor de óleo. Vão pela capa a fiação. Okay. Montado. Desliguei os bicos e a bobina. E girei até apagar a luz de óleo. Então é pra dar certo. Vamos ver aí. Ó, pegou. Quase caí. Correr, deu uma patinadinha. Mas pela ordem, né? Redondinho. No ponto sem ferramenta tá até bom. Vem andando depois, né? Ó.
Não fez limpeza de bico não. Ah, por que não fez? É porque não precisava. Aqui a junta nova de escape, tá fazendo uma fumacinha aí. O motor tá frio, tá sem água, tá ainda. Ó. É só pra dar um susto nas juntas aí. Eu vou desligar, senão vai ficar fedendo muito aqui dentro da oficina. Já são 9 horas, né? E aí, como é que fica? O Cross aqui pra frente. Mas, funcional.